Bom, né? E é isso, mano. Já estamos entrando aqui. Lá dentro eu volto a gravar pra vocês. Tamo junto. Rapaziada, eu tô entrando aqui no Maracanã. Tem até música de fundo já, viado. Olha lá. Caralho! Preciso nem editar, filho. Já tá com a musiquinha. Então, estamos estreando o Maracanã, né, filho? Primeiro a chegar, porque olha isso aqui, viado. Caralho! Racismo é crime. Tô ligado, hein? Do primeiro tempo, é a semifinal número 2 do Campeonato Carioca, a saída do Fluminense. Esquerda, bola para Ayrton Lucas, é do jeito que ele gosta, bateu de longe! Vai, vai! Roberto tira de cabeça, De Sábato devolve, condição legal. Trabalha Iago Pikachu pela esquerda, o Vasco força uma pressão. Pikachu com a marcação do Richard, botou entre as pernas, belo lance, o cruzamento, Renato Chaves, olha o gol! Toca por baixo. Gilberto se livrou da marcação, entrou na grande área. Gilberto, cruzamento, Pedro!
Paulista. Começam as emoções do segundo tempo. A favor do Fluminense. Vamos ver quem bate. Marcelo sobrou essa bola. Vai ver, mano. Vai ser gol. Vai ser gol, não tem como. Oh, nossa, mano. Ângulo esquerdo, bate de cara, bate gol. Ayrton Lucas ou Sornosa? Sornosa! São quatro do Fluminense contra três do Vasco. Sornosa com a bola dominada. Marco Júnior pediu. Sornosa bateu! Vai, caralho! Ayrton pediu, bola pra ele, Jadson espera o cruzamento, Ayrton Lucas, o cruzamento, não chega no Jadson. Paulinho, puxa pro meio, de novo Giovanni Augusto, ajeitou, bateu por baixo, Júlio César. Então, Giovanni Augusto, ótimo passe, é pra Rios, bateu cruzado, Júlio soltou! Vascaíno, São Paulinho, Palmeirense, nunca fizeram uma festa. Torcida do Vasco acorda, grita, empurra o time. Paulinho bateu pro gol. Ele pega, ele toca, ele grita, ele chuta, ninguém faz porra nenhuma. Caralho! Tenta passar Erazo. Sobra do Fluminense, Douglas, Pablo Diego. Douglas pede na entrada da grande área. Pablo Diego bateu, soltou uma bomba! Vamos para os instantes finais. Vamos pelo último minuto. Lá vem Fabrício, lá vem Vasco. Darkness, oh. Boom, boom.